No dia 18 de maio de 1946, na cidade de Arneholm, na Suécia, o apicultor Gösta Karlsson, de então 28 anos, estava voltando da praia de Skaldarvikan, onde ele estava observando pássaros. No caminho, enquanto passava pela floresta de Turnuskujen, Gösta viu um raio de luz brilhante logo atrás das árvores, aparentando não estar muito longe dali. Gösta ficou intrigado com a visão, pois a floresta era um local ermo, ainda mais naquele horário, já que era noite. Apesar da estranheza do fato, Gösta não conteve a curiosidade e foi em direção à luz para verificar sua fonte. Então, logo à frente, Gösta encontrou em uma clareira um objeto discoidal extremamente iluminado que lhe pareceu, naquele momento, semelhante a um carrossel. O objeto parecia ser feito de uma única peça, não apresentava emendas ou rebites, era metálico e possuía uma cúpula oval no topo que media cerca de 8 metros de diâmetro. Ao redor da fuselagem era possível ver várias janelas com 30 centímetros de altura separadas por espaços de 1 metro entre elas. No topo da cúpula do objeto ainda havia uma grande antena com aproximadamente 4 metros de altura que emitia uma fonte de luz roxa, que era justamente a luz que Gösta viu de longe. Essa luz se curvava de forma a envolver todo o objeto, pulsando suavemente. Durante o avistamento, Gösta também relatou ter sentido um forte cheiro de ozônio. De repente, enquanto admirava o objeto, um homem surgiu da floresta. Ele possuía características físicas idênticas às de um ser humano comum, com cabelos loiros, vestindo um uniforme inteiriço na cor branca, com botas e cinto na cor preta e um objeto pendurado no pescoço que era semelhante a uma máquina fotográfica. Em seguida, outros homens e mulheres, vestidos exatamente igual ao primeiro, surgiram da escuridão da mata no entorno do objeto. Muitos destes homens e mulheres estavam trabalhando em algo, e quando notaram Gösta, pararam o que estavam fazendo e ficaram apenas o observando, de tal maneira que, segundo ele, o fez se sentir constrangido, como se estivesse invadindo um espaço particular. Ele sentia no olhar daquelas pessoas que ele não era bem-vindo. Apesar disso, nenhum deles esboçava qualquer som ou reação que não fosse o olhar fixo. Então, uma das mulheres saiu do objeto através de uma escada, portando uma sacola, e distribuiu para todos que estavam no chão recipientes semelhantes a copos. Enquanto todos bebiam o líquido que estava nos copos, Gösta resolveu tentar se aproximar. Porém, assim que ele deu os primeiros passos em direção ao objeto, um deles, que parecia ser o guarda, ergueu a mão em direção a Gösta, em um claro sinal para que ele parasse. Um pouco assustado com toda aquela cena, Gösta percebeu que já estava ali há tempo demais e preferiu ir embora, antes que alguma daquelas pessoas resolvesse ter alguma reação contra ele. Porém, enquanto caminhava novamente pela floresta, se afastando da clareira, ele tinha uma sensação estranha de que tudo aquilo havia sido apenas um sonho. Mas logo, sua dúvida se o incidente era real ou não seria sanada, pois ele viu, logo à frente, uma luz se erguer do meio da floresta, que pouco a pouco se revelou ser a mesma nave que ele havia visto pousada na clareira. A nave subiu vagarosamente até cerca de 500 metros de altura e já não apresentava haste no topo e nem as hastes de pouso, que provavelmente haviam sido recolhidas antes da decolagem. Depois de subir um pouco, a nave pairou no ar e começou a balançar de um lado para o outro, enquanto a luz que o envolvia ficava mais intensa e pulsava cada vez mais. Até que a nave finalmente se inclinou e voou em altíssima velocidade, quase que desaparecendo diante dos olhos de Gösta, que avistou tudo aquilo em choque. No dia seguinte, Gösta voltou à mesma clareira que ele havia visto a nave pousada na floresta e encontrou a grama amassada e queimada em alguns pontos. Além disso, Gösta também encontrou dois copos que os seres deixaram para trás, que ainda continham um pouco de um líquido amarelo e perfumado, além de um anel de ouro e um cristal transparente com alguns símbolos desenhados nele. Gösta guardou todos estes artefatos e nunca permitiu que ninguém os analisasse. Mesmo o ufólogo Klaus Schwan, que ficou bastante amigo de Gösta, pôde ver direito os artefatos, pois mesmo quando mostrava, Gösta sempre o fazia muito rapidamente e não permitia que Klaus os pegasse na mão.
Apesar disso, Klaas escreveu todo o relato de Ghost em um livro publicado em 1995. Mas antes disso, na década de 70, Ghost se tornou proprietário de uma das mais ricas empresas farmacêuticas da Suécia, chamada Cernelli e Allergon, em que, segundo Ghost, todos os produtos foram criados a partir do resto da bebida encontrada no copo que os alienígenas deixaram para trás. Segundo Ghost, ainda, esta bebida tinha poderes curativos, e isso era o que mantinha os alienígenas sempre com uma aparência jovial, além de proporcionar uma expectativa de vida entre 400 e 600 anos. Porém, esta última informação, ninguém sabe de onde ele conseguiu, tendo em vista que o único contato com estes seres que Ghost relata foi aquele dia na floresta. No local onde ocorreu o incidente, há também hoje em dia um monumento marcando o local onde a nave pousou. Ghost passou seus últimos dias de vida em uma casa de repouso, onde mesmo assim se recusava a fornecer o material que ele alegava ser extraterrestre. Em 2003, Ghost faleceu e os documentos e artefatos vinculados ao caso nunca mais foram encontrados. Mas e você? O que acha? Não deixe de comentar. Se gostou, clique em gostei. Não esqueça de se inscrever no canal, vire membro, se puder, clicando em seja membro e me siga lá no Instagram.